dançando, vai, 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 viado. Vai, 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 viado. Vai, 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 vai. Toma aqui, toma aqui, toma, toma aqui, toma aqui, toma aqui, toma aqui, toma aqui, toma, toma. Quer, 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 quer. Que tiro foi esse, viado? Que tiro foi esse, viado? Ela atira com bom, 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 bom. Todo mundo vai pro samba. Na cara das inimigas vai samba. E desfila com as amigas vai samba. Tô na cara das inimigas vai samba. Samba. Que tiro foi esse? Que tiro foi esse que tá? Toma, toma, toma. Ela atira com bom, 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 bom.